Fala galera, olha só, vamos decolar o drone aqui, olha só onde nós estamos aqui, tô encostado no poste aqui, tive que amarrar meu cachorro aqui. Gente, olha só esse pôr do sol, olha essa imagem aqui, ó, meu Deus do céu, e quem fala que a câmera do DJI FPV é ruim, olha aí gente, é a câmera original do DJI FPV, tá bom? Olha só que bacana, nós estamos aqui no Mirante do Camaroeiro, na cidade de Caraguatatuba. Fim de tarde, olha só, o sol começa a se pôr agora, já está se escondendo atrás das montanhas ali, e olha só o flare do sol aqui no mar, né gente, olha só que bacana. Vamos fazer a curva aqui, eu estou voando com o motion control, eu ia voar com o controle original, acabei decolando aqui com o motion control, que já estava mais no jeito aqui, gente, olha só esse céu, meu Deus do céu, que imagem linda, gente. É, eu ainda não conhecia aqui o Mirante do Camaroeiro, né? Queria muito vir aqui conhecer e vim aqui com a minha família. Nós estamos aqui embaixo no litoral, passando os últimos dias de férias, né? E demos muita sorte que está um dia muito bacana e resolvi decolar aqui o DJI FPV para fazer um voo aqui, gente. Olha só, tem bastante gente, cada vez chegando mais gente aqui para contemplar aqui o pôr do sol. Olha só, tem uma galera aqui. Tem uma espécie de uma arquibancada, né? Uma arquibancada que eles construíram aqui. E olha só o movimento aqui em cima, gente. Vamos fazer uma curva aqui com o drone para que vocês vejam. Olha só a movimentação de pessoas, né? Você consegue chegar de carro até aqui o Mirante do Camaroeiro. Você consegue chegar de carro até aqui em cima. E olha só a praia, gente. Lá ao fundo, né? Você consegue avistar também o mar, né? Olha só a cidade de Caraguatatuba. Olha só que bacana, gente, que belas imagens nós estamos captando aqui, olha esse céu, e olha só que é fim de tarde, gente, são aproximadamente aí 5h20, né, da tarde, o sol está se pondo, e é inverno, né, é inverno, e demos muita sorte de esses últimos dias de inverno, não sei se estão nos últimos dias de inverno, mas tem feito dias bem quentes, e um sol muito bacana que nos, né, nos presenteou aí nesses dias que nós viemos passar aqui embaixo no litoral norte de São Paulo. Olha só que bacana, gente, o sol se pondo e aqui em cima o Mirante do Camaroeiro, né? Olha só, vai ter vários vídeos no canal aí daqui de baixo, né, daqui do litoral norte. Já aprontamos aí, fizemos long range aí com o R2S, visitamos o Morro Santo Antônio, vai estar tudo no canal aí, gente. Olha só aqui o Mirante do Camaroeiro, olha só, você consegue chegar com o drone até aqui e olha só, vamos abaixar o drone aqui, gente, vamos ver se a gente consegue abaixar um pouquinho. E olha só o sol se pondo lá, que imagem é essa, gente? Só que tem muita gente aqui, então a gente tem que voar um pouquinho de cuidado. Olha só, gente, vale ou não vale o like essas imagens? E ó, vamos fazendo um zigue-zague aqui nesses postes, né? Fica bem iluminado aqui à noite também. Olha só, gente, que bacana. Então fica muito bonito aqui à noite também. E ali, aqui na frente, o mirante. Olha só, tem muita gente aqui, a criançada batendo bola. Tomar cuidado que eu vi um rapaz aqui soltando pipa também, né? Olha aí o tiozinho do sorvete, será que a gente consegue passar aqui debaixo? Eita, nós, assustou! Passamos aqui no meio aqui, gente, olha só essa imagem aqui, ó. Olha aí, vale ou não vale o like contemplando essa linda imagem aqui do pôr do sol, gente, aqui em Caraguatatuba, olha só, muito bacana, né? E muita gente não gosta, né, das praias de Caraguá, prefere as praias de Ubatuba, realmente, as praias de Ubatuba são lindas, mas eu gosto muito aqui da região central de Caraguatatuba, gente. Gosto muito, vale muito a pena conhecer e desfrutar aqui do centro. A região central aqui é muito bacana. Eu gosto mais do centro daqui do que de Ubatuba, viu? Sinceramente. Estou com meu cachorrinho aqui comigo, está amarrado aqui. Minhas filhas e minha esposa estão aqui tirando fotos também. E antes do sol se pôr, eu rapidamente, gente, encostei aqui no poste, decolei o drone. Falei, eu preciso voar antes do sol se pôr, né? Preciso pegar aí o sol se pondo. Os últimos instantes, os últimos minutos aí do sol se pondo. Estamos aqui com o motion control, gente, fazendo essas imagens aqui com o DJI FPV, usando aqui o motion control. E espero que você esteja gostando. Se você estiver gostando, já para aí um pouquinho, deixa o like no vídeo aí, gente. O like é muito importante para o canal, para o crescimento do canal, tá bom? Então não custa nada, como diz o meu amigo Caju, é 0800. É só clicar no botão do joinha aí para fortalecer o canal, tá bom, gente? Olha só, vamos passando aqui pertinho, ó, do lado de cá. Olha só, tem umas pessoas aqui também. Todas as pessoas ficam
A maioria turistas, né? Pessoas que vêm conhecer aqui o Mirante, ó. Vamos passar aqui pertinho, ó. Tem gente aqui em cima também, ó, tirando fotos. Então a maioria são turistas, né? Pessoas que vêm visitar aí a cidade de Caraguatatuba. E aproveito para registrar aqui essas belas imagens, né? Principalmente no fim de tarde, né? O fim de tarde chama muita a atenção aqui devido a esse lindo pôr do sol aqui com esse visual incrível, né? Da Praia do Camaroeiro, de toda a orla aqui de Caraguatatuba, né? Vamos ver se a gente consegue dar mais uma abusadinha aqui com o drone, gente. Se a gente consegue descer um pouquinho aqui. Tem que tomar cuidado, fazer um voo bem responsável, né? Devido a muita gente aqui, ó. Então a gente tem que voar com cuidado, que as pessoas vão parando os carros aqui, vão saindo e vão até o mirante caminhando ali para fotografar, né? Olha só essa imagem, gente. Essa imagem vale o like, né? Essa imagem do pôr do sol aqui, com esse visual aqui da orla da praia, é muito bacana. Vamos passar por cima dessa montanha aqui, gente. Ó, vamos entrar aqui na copinha das árvores aqui, ó. Vamos entrar na copinha das árvores. Olha só, gente, que bacana, ó. Contemplando ali o pôr do sol, ó. Meu Deus do céu, gente. Voar esse drone é uma coisa fantástica, viu? Só quem voa sabe o que eu tô dizendo aqui, ó. É uma precisão, é um prazer imenso voar o DJI FPV. É diferente de todos os outros drones, né? Já voei e voo, né, outros drones, mas o meu maior prazer é voar o DJI FPV. É como se realmente a gente estivesse voando, né? E agora o sol começa a se pôr, gente. Olha só. Quem fala que a imagem do DJI FPV é ruim, eu acredito que seja sim ruim voando à noite. Mas durante o dia, mesmo num pôr do sol, né, que já começa a escurecer, ainda dá para fazer belas imagens com o DJI FPV. Estamos voando e registrando aqui em 4K, tá bom, gente? Em 4K, 60 frames, né? Com o nosso drone. E olha só, a região central aqui de Caraguatatuba, lá em cima naquela montanha à direita agora, gente, ó, é o Morro Santo Antônio, onde nós fizemos um voo também, um long range com o drone, né? Meu Deus, gente, que imagem! Meu Deus do céu! Linda imagem do sol se pondo aqui embaixo. Toda a orla de Caraguatatuba, né, da região central, aqui embaixo a Praia do Camaroeiro. Olha só, gente, é uma praia de pescador, né? Olha só, as pessoas, tem muitos pescadores aqui, né? Tem uma divisa de areia, uma divisão de areia aqui também. Então realmente é um lugar impressionante, um visual incrível, né? Aqui embaixo, olha só, gente, antes, né, o mirante era só aqui embaixo, ó, onde está essa rua passando aqui embaixo. E há uns 2 anos construíram aqui esse mirante aqui em cima, né? E realmente foi uma bela construção aí que a prefeitura aqui de Caraguatatuba fez para que as pessoas pudessem vir aqui, mais um ponto turístico na cidade, né? Visitar aqui, contemplando e admirando aqui essas imagens, principalmente no fim de tarde, né, gente? Ó, vamos passar baixinho aqui já na copinha dessas árvores aqui, ó, lambendo aqui as palmeiras. Muito top, tem um gramadinho muito bacana, as crianças vêm, joga bola e se diverte aqui nesse local, né? Ó, tem alguns carros já descendo, olha só, alguns carros descendo, outros subindo, né? Olha só que bacana, gente, vamos voar baixinho aqui, desviando aqui dos postes, ó, algumas pessoas aqui, as plantinhas. Muito top, gente, o voo é muito imersivo, viu? Voar esse drone é uma coisa fantástica, viu? Todos deveriam experimentar, né? É um drone que nos proporciona aí o verdadeiro prazer de voar, né? Eu não vou passar mais ali dentro porque tem muita gente ali, então vamos evitar de passar ali, vamos passar só por cima aqui. Por cima aqui já tá bom, a gente passa aqui por cima, contempla aí este lindo pôr do sol, né? É um visual incrível o fim de tarde aqui, vista aqui do Mirante do Camaroeiro, na cidade de Caraguatatuba, gente. Impressionante. Olha só, vou abaixar um pouquinho o gimbal para vocês verem. Olha só, abaixei um pouquinho o gimbal aqui. Aqui é a Praia do Camaroeiro, ali na frente é a Praia do Centro, né? E vem Praia do Indaiá, as praias aqui de Caraguatatuba. E aqui, ó, lá em cima o Morro Santo Antônio, como eu já falei para vocês. Vamos virar o drone aqui, vamos começar a voltar para nós encerrarmos esse voo. Foi um voo muito gostoso, muito prazeroso mesmo, gente. Consegui, graças a Deus, fazer esse voo aqui num fim de tarde que eu já queria fazer há muito tempo. E Deus nos abençoe aí com um lindo pôr do sol, um lindo fim de tarde aí
aqui. Bom, vamos começar a voltar aqui, gente, para nós encerrar esse voo. Vou pedir para você deixar o dedo no like, gente. Já pedi várias vezes, vou pedir mais uma vez. Capricha aí, com pressão, o dedo no like. Se não é inscrito, se inscreve no canal aí, ajuda a gente a fortalecer o canal a cada dia, tá bom? E participe da melhor ação entre amigos do canal, sempre com drones novos, lacrados, com frete grátis, num preço justo, um preço bacana para vocês aí. O telefone, o WhatsApp, vou deixar na descrição do vídeo e também o grupo do WhatsApp na descrição do vídeo, tá bom? Olha aí, tô com a minha família aqui, vou pousar o drone aqui, vou pegar o drone na mão para nós encerrar, gente. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Fui!